Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Gente, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1854 de hoje, sábado 21 de janeiro de 2012, vamos às notícias. Aposentado, INSS começa a pagar no dia 25, benefício já com aumento. Líder comunitário fraudava a lista e ficava com dinheiro de aluguel social. Tráfico vendia imóveis do parque por até 20 mil reais. Na sessão ataque, R10 ganha medalha e abraço de Luxemburgo. Procissão de São Sebastião reúne 150 mil. Estas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias do site Ocultique e com uma notícia do site protejateusfilhos.org. Hoje tem seu número 3 da agenda 2012 do seu Jornal Dia e mais. Hoje tem selo da promoção Dia da Sorte do seu Jornal Dia. Promoção Dia da Sorte. Amanhã tem nova cartela. Todo mundo tem um Dia da Sorte. Você pode ganhar um AP mobiliado e mais de 90 prêmios. Promoção Dia da Sorte no seu Jornal Dia. Como o Rio gosta de. Não demorou em começar. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Quem quer um hareburger? Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça. O Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão ou crítica.
Reuniões, sexta-feira, 7h30 da noite e domingo, às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mente Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Grandes verdades. Primeiro, ninguém consegue tocar em todos os dentes da boca com a língua. Segunda, todo idiota, depois de ler a primeira verdade, tenta tocar com a língua em todos os dentes que tem na boca. Terceira verdade, descobre que a primeira verdade é mentira. Quarta verdade, começa a sorrir porque concorda que é idiota. Quinta verdade, tá pensando para quem vai enviar essas verdades. Sexta verdade, e continua com o sorriso de idiota na cara? Fala sério, você não tocou a língua nos dentes, né? As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Líder comunitário fraudava a lista e ficava com dinheiro de aluguel social. Tráfico vendia imóveis do PAC por até 20 mil reais. Presidente de uma associação de moradores no complexo de Manguinhos, Leonardo Janário da Silva, foi preso. Ele é acusado de se juntar aos bandidos em um lucrativo esquema de invasão e venda de apartamentos na região. O golpe foi revelado por um dia. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu Jornal do Dia. Aposentado, INSS começa a pagar no dia 25 benefícios já com aumento. Reajuste de 14,13% para quem ganha o piso. Confira na página 17 o calendário de pagamento. Na página 46, a coluna de Léo Dias, ex-mulher de Rafa do Big Brother, briga por pensão para o filho. Na página 8, na seção Rio de Janeiro, Enem, canceladas as provas de abril. Exame será só em novembro. Na página 12, na seção Rio de Janeiro, ex-BBB Daniel tem 3 dias para entregar passaporte à Justiça. Na seção Ataque, entre as páginas 26 e 32, R10 ganha medalha e abraço de Luxemburgo. Craque recebeu afago do técnico seu desafeto em visita do presidente da Bolívia, Evo Morales. Ainda na seção Ataque, Thiago Neves chega ao Flu com festão.
E ainda na sessão ataque estadual, começa com jogos de Flamengo e Fluminense, tabela grátis. Na página 6 do dia, procissão de São Sebastião reúne 150 mil. Cortejo para a padroeira do Rio atraiu multidão de fiéis à Igreja dos Capuchinhos na Tijuca. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Celso Alcaina, crítico incisivo da pedofilia católica. Sônia Fox disse assim: quero desculpar-me antecipadamente. Não tenho resistido à tentação de colocar quase completo o artigo de Celso Alcaina, que escreveu em seu blog chamado Enigma, no jornal digital, e lhe dá crédito para apresentar a Grande Ameia Vaticana nua e podre, e a estupidez de seus seguidores, e a impunidade de seus sacerdotes pedófilos. Celso, com uma grande ironia, disse: a qualificação de mãe é reivindicada e proclamada pela Igreja, a do Vaticano, que acredita e se sente depositária e única intérprete do Evangelho e da ética, infalível, santa, santificadora e proclamadora de santos. Acreditam que tem uma linha direta com o próprio Deus, interpretando seus milagres. Seu chefe se sente santo padre e que é nomeado pelo Espírito Santo. A Igreja papista, dogmática, tridentina e antiprotestante pensa que é imune ao mal, ao delito, e que acusá-la e atacá-la, se atacar, e acusa a Deus, adorando padres e bispos como seres superiores e quase divinos, enquanto seus seguidores robotizados minimizam ou eliminam créditos às palavras incriminatórias. Celso continua escrevendo que nos anos 90 começa a descobrir na Irlanda a pedofilia sacerdotal católica e a seguir, puxando o fio, são destapados mais e mais padres pedófilos e freiras corruptoras menores. Queixas se multiplicam. As vítimas perdem a sua fé e a veneração para com as batinas. O Vaticano conhece os fatos, mas cala e manda calar, dizendo: nossas igrejas, nossos bispos, nossos sacerdotes são bons, incapazes de tais atrocidades, nem mesmo punir os criminosos, apenas mundos de paróquia e seguem a festa de pedofilia. Mais de 25 mil vítimas são na Irlanda, 400 arcebispos, bispos, sacerdotes religiosos, pedófilos e abusadores, e 100 leigos, 1 bilhão e 200 milhões de euros para compensar apenas 50% das vítimas, dos quais 90% foram pagos pelo governo irlandês e apenas os 10% restantes à Igreja Católica. Celso Alcaina termina dizendo que a enormidade e o fedor à pedofilia sacerdotal católica na Irlanda fez com que o primeiro-ministro, Enda Kenny, qualificasse de vergonhosa a atitude do Vaticano e que o acuse de cúmplice e encobridor dos padres pedófilos, garantindo que muda as relações do Estado que tem prevalecido até agora entre a Igreja Católica e a Irlanda. Bom para Kenny, bom para Celso Alcaina, bom para todos aqueles que estão despertando do feitiço católico Vaticano. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Francisco Oco passeia com a namorada no São Conrado Fashion Mall. O ator tirou a tarde para namorar. O ator Francisco Oco, que faz o papel de Mariano de Lasso na novela Vida da Gente, na Rede Globo, foi flagrado pelos nossos fotógrafos enquanto passeava no shopping São Conrado, localizado no Rio de Janeiro, com a namorada Thaís Rodrigues, que tem apenas 24 aninhos. Apesar da grande concentração de populares, Francisco e sua amada conseguiram caminhar tranquilamente pelo centro comercial carioca sem serem abordados por ninguém. O ator usava um tênis, calça jeans e camisa listrada. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Bruna Lins Maia pedala pela Orla do Leblon. A atriz aproveitou a tarde para se exercitar. A atriz Bruna Lins Maia, cujo último trabalho nas telinhas foi na novela Insensato Coração da Rede Globo, foi picada pelos nossos fotógrafos, que assistiu o Fuxico, enquanto ela pedalava pela Orla do Leblon, zona sul do Rio de Janeiro, na tarde de domingo, dia 8. Ela usava um estilo tipicamente esportivo, com calça leg preta, um topinho, óculos escuros e chapéu. Bruno ouvia a música durante a pedalada para distrair um pouco e esquecer o cansaço e o esforço físico. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. É cobertura, a gente fica contigo, hein? Assim é. Abafado.